Começa agora, Diário Econômico PicPay. Uma análise das principais informações que impactam os mercados, a economia global e do Brasil. De segunda a sexta, às seis da manhã, no Spotify e YouTube. Fala pessoal, bom dia. Meu nome é Igor Cadilhac, economista aqui do PicPay, e sejam bem-vindos ao seu Diário Econômico. Hoje é quinta-feira, dia 1 de agosto de 2024. Ontem finalmente o dia mais esperado da semana chegou, a famosa Super Quarta. Nos Estados Unidos não tivemos surpresa. O Fed manteve os juros inalterados no intervalo de 5.25 e 5.5%. O comunicado até chegou a assustar um pouco, porque não trouxe sinais claros de que o comitê já se sente mais seguro para pensar em cortes de juros. Mas aí, logo em seguida veio o presidente Powell para acalmar os mercados. Sua declaração mostrou que o foco do Fed agora está em ambos os lados de seu mandato duplo. Ou seja, agora não é preciso mais ter um foco singular em trazer a inflação de volta à meta, dado todo o progresso na inflação e a necessidade de evitar uma desaceleração mais forte no mercado de trabalho. Ele deixou claro que não quer ver mais sinais de esfriamento. Segundo ele, um corte pode estar na mesa na reunião de setembro e todos os dados seguem apontando na direção que o Banco Central deseja. O conjunto disso tudo acabou indicando um corte já na próxima reunião mesmo, em setembro. Como eu comentei com vocês ontem, era importante ter esse direcionamento mais claro. E agora eles têm o benefício do tempo e podem usar os próximos dados a seu favor. Nessa jornada dupla de pleno emprego e inflação na meta. Juntando tudo, a fala de Powell entregou o que o mercado desejava. Os Treasuries despencaram e as bolsas tiveram um rally. No Brasil, a dinâmica foi um pouco diferente antes do Copom o Ibovespa e os Days do Miolo em diante surfaram desse otimismo externo, mas a ponta curta e a nossa moeda ficaram mais reféns do nosso comunicado. Vindo então para o Brasil, como previsto, o nosso Banco Central manteve a Selic inalterada em 10,5%, de forma unânime, mas a mensagem passada acabou sendo mais doce do que era esperado. O primeiro ponto que eu queria destacar é que essa foi a primeira decisão após a mudança nos sistemas de meta de inflação. Agora, o prazo dado como horizonte relevante são seis trimestres à frente, ou seja, primeiro trimestre de 2026. As altas projetadas no IPCA são de 3,4% no cenário base e de 3,2% no cenário alternativo, quase ele que estável em 10,5%. Isso é um movimento natural, mas caso considerasse 2025 fechado, esses números seriam mais salgados, indo para 3,6. Um outro ponto foi a mudança no cenário de riscos que era simétrico. Apareceu um novo risco autista para a inflação. Nas palavras dele, a combinação das políticas econômicas externa e interna. No fundo é, o câmbio mais depreciado pode afetar a dinâmica inflacionária. Mas, dado todo o histórico recente, talvez isso já devesse ser tratado como cenário base. Já estamos vendo um cenário desinflacionário pior no curto prazo e, olhando à frente, parece pouco provável não termos um repasse cambial, no sentido de mais inflação. No fundo, esse novo balanço de riscos indica que uma nova alta precisa ser considerada. Resumindo, esse realmente era um momento muito difícil para o BC. Tirando o internacional, aqui principalmente Estados Unidos, dando um alívio, nosso cenário doméstico exige muito cuidado: fiscal, desancoragens, moeda, atividade aquecida, tudo isso. Enfim, a grande preocupação é até que ponto essa interpretação mais doce não se mostra mais leniente. E tudo isso depois do Japão elevar os juros pela segunda vez em cinco meses e reduzir as compras de títulos do governo. E mais, o presidente do Banco do Japão, Kazu Ueda, disse que, se necessário, seguirá subindo os juros e que 0,5% não é um teto. Eles confirmaram uma intervenção de quase 37 bilhões de dólares para fortalecer o IENE. Lá fora, ainda tem as incertezas eleitorais dos Estados Unidos e a maior tensão geopolítica que estamos vendo no Oriente Médio. Momento bem complicado, mas no fim do dia, seguimos esperando uma Selic de 10,5% em 2024, começando a cair no segundo semestre do ano que vem, para fechar em 9,75. Bom dia, bons negócios e sorte sempre!